Estava a pensar, de Sándor Stodar. Uma vez, numa manhã como a de hoje, tu disseste bom dia. Mas eu não disse nada, porque estava a pensar. Está na hora de levantar. E eu não disse nada, porque estava a pensar. Porque estava a pensar. Veste aquela camisa, a amarela. A pensar. Estava a pensar em todas as partículas de pó que flutuam e brilham à luz do sol. Estava a pensar em limas e limões e laranjas amarelos. Estava também a pensar em melancias. Estava a pensar em cores de rosa. Estava a pensar... lava as mãos, esfrega-as bem. Estava a pensar no esfregar bem. Estava a pensar na água em baldes, em piscinas, em ribeiros e coisas frescas como seixos lisos e todas as pedrinhas e conchinhas e pocinhas. Estava a pensar em ondas e joias, em grutas. Estava a pensar no azul e no verde. Estava a pensar num jardim e num peixe que nunca vi. Estava a pensar... Jardineiras! Vês já essas jardineiras! Estava a pensar... Estava a pensar em todas as coisas em baixo e em cima e tudo o que se faz. Flip, flop, snip, snap. Nos papagaios de papel que voam, como pombas brancas no céu. E estava a pensar em subir bem alto. Estava a pensar que me atiravas ao ar e eu me apanhava. Estava a pensar em balançar-me na ponta de uma corda. Estava a pensar nos meus patins e na chave dos patins. Estava a pensar em mim. Estava a pensar... E a camisola? Veste a camisola? Estava a pensar em mãos e pés e braços e pernas. Se os braços fossem pernas e eu metesse os pés pelas mãos, andava por aí com a minha cabeça no chão, sem ter de usar nada nos dedos dos pés. Estava a pensar... Calça as meias e os sapatos. E as coisas que são diferentes e as coisas que são semelhantes, como chapéus e bonés, e polegares e dedos, e piugas e luvas. Estava a pensar em meias, e maiotes e suquetes e laçarotes. E caras larocas e carrancas e caretas e carantonhas. Estava a pensar em caras diferentes, em sítios diferentes. Estava a pensar em viagens. Estava a pensar em partir para longe, em navios. Meias, sapatos, calça os sapatos e as meias. Estava a pensar em luas e balões, estava a pensar em bolas, estava a pensar em rodas e focas. Estava a pensar em pelicanos e pavões. Estava a pensar num cisne. Estava a pensar em enormes elefantes dourados e prateados que eu pudesse montar. Estava a pensar em zebras e girafas e gatos selvagens e ursos. Estava a pensar em leões e tigres para te comer. Estava a pensar num circo gigantesco. Sapatos e meias, de pracinha. Mas eu sentia-me vagaroso, como um pudim a cozer, como uma tartaruga a adormecer, como um pêssego mole, como um caracol ao sol. Como não sei o que faça, como uma piada sem graça, como nada para fazer e nada para dizer quando está a chover. Por favor! Estava a pensar como gosto de ti. 1 bilhão, 1 zilhão, 1 eperilhão, 1 gorilhão, 1 hipopótamo-leão, 1 rinocerolião,
Um elefante-leão! Eu estava a pensar que gosto tanto de ti como de uma sandes, com doce de morango até ao teto e mais um bolo inteirinho de chocolate. E estava a pensar que gosto de ti mais do que de todos os carros de bombeiros e todas as escavadoras e todos os caminhões do mundo inteiro. Estava a pensar. Por isso é que não calcei as meias. Por isso é que não calcei os sapatos. Por isso é que não apertei os atacadores. Porque estava a pensar.